Boa tarde, amigos. O jornalista da Rede Record TV Clube, Paulo Henrique Amorim, esteve recentemente com vocês e nossa equipe bateu um papo exclusivo com ele. Confira a reportagem de Thaís Goldri. Convidado para ministrar palestra no Recife sobre a perspectiva do Brasil, conjuntura nacional, política e econômica, o jornalista Paulo Henrique Amorim vai falar um pouco sobre os bastidores do programa Domingo Espetacular, da Record TV Clube, e sobre as suas impressões de Pernambuco. Logo no início da sua carreira, o senhor trabalhou numa revista feminina, mas também já foi correspondente internacional e cobriu grandes eventos. Queria que o senhor falasse um pouco sobre a sua trajetória e os principais desafios. Eu prefiro falar do que eu vou fazer. Do que eu já fiz. Tem muita coisa interessante, tem momentos de grande emoção. Eu cobri guerra, cobri disco da Madonna, entrevistei o Pelé, eu fiz muita coisa que eu me recordo com muita alegria. Mas eu prefiro falar sobre, por exemplo, o domingo. Domingo passado, domingo espetacular aqui na TV Clube, lá em São Paulo nós demos 14 pontos. Então a nossa distância está fechando. Então eu prefiro falar de domingo que vem. Vai ser assim, esse programa aí que está no ar há 50 anos, esse programa vai para, digamos, 17. E nós vamos para 16. Aí no outro domingo, entendeu? É assim que eu acho que vai acontecer. Classe C é C. C de consumo, C de carro, C de computador, C de TV a cabo, C de crédito consignado, C de C, C de casa própria, mas é sobretudo C de carteira assinada. E o senhor já está há quanto tempo no comando do Domingo Espetacular? Não, eu não estou no comando do Domingo Espetacular. No comando do Domingo Espetacular estão, primeiro, o diretor de jornalismo, que é o Douglas Davolaro, depois o diretor do programa, que é o Anael de Souza. Eu sou um simples apresentador na companhia maravilhosa, espetacular, da Janine e da Fabiana, duas colegas muito boas, muito profissionais, muito competentes. E uma equipe que pensa o tempo todo em ganhar da Globo. Nós temos uma mania, que é ganhar da Globo. Teve alguma reportagem durante todo esse tempo que lhe chamou a atenção, algo? No Domingo Espetacular? No Domingo Espetacular. Ora, eu recentemente fiz uma reportagem sobre aquela tragédia que foi a desocupação da favela de Pinheirinho, em São José dos Campos. Me orgulho muito de ter feito um perfil de uma delegada de polícia do Rio de Janeiro, que saiu exatamente da vara da criança e do adolescente para cuidar da vara, não, desculpe, da delegacia da criança e do adolescente para cuidar da delegacia do combate ao crime organizado, uma mulher. E eu tenho feito reportagens que foram muito interessantes. Eu gosto de ser repórter, acho que sou um bom repórter e muito competitivo. Eu gosto de fazer a melhor reportagem possível. Você tem aqui na cidade dois perfis de cidade. Uma dentro do modelo oficial, cidade legal, e uma dentro do modelo aí ilegal, loteamentos clandestinos. E quem eram as pessoas que moravam aqui? Olha, a ampla maioria das pessoas, trabalhadores. Além de apresentar o Domingo Espetacular, o senhor também comanda palestras pelo Brasil afora, né? Exatamente. Fala um pouquinho dessas palestras sobre são assuntos polêmicos. Não são assuntos polêmicos, eu só falo bem do Brasil. Sobre isso não há polêmica. Eu tenho a mania de falar bem do Brasil. Uma mania. Ainda mais aqui em Pernambuco. Pernambuco cresce mais do que a China. Pernambuco tem um desenvolvimento espetacular. Pernambuco tem swap, Pernambuco tem a Transnordestina. Pernambuco é um índice de incremento na área de educação e saúde que espanta o resto do Brasil. Entendeu? É um prazer falar sobre isso. Eu chego lá no sul e falo, vocês já ouviram falar em swap?
todo mundo me olhando assim, swap. Eles pensam que é um tipo de operação cambial, entendeu? Swap cambial, é uma palavra inglesa com W, não é? Swap, S-U-U-U. O que é swap? Swap é o maior porto do Brasil, daqui a pouco vai tomar a frente de Santos. Eles não sabem. E como é o Paulo Henrique Amorim nas horas de lazer? Ah, nas horas de lazer o Paulo Henrique Amorim trabalha. Trabalha o tempo todo? É, porque ele é fanático, ele só gosta de trabalhar. Só trabalha? É. E namorar minha mulher? Ah. E ficar com os meus netos, o Francisco e a Maria Isabel. Pronto, o resto é trabalho. Quais são as suas principais impressões daqui de Pernambuco? São as melhores possíveis. Eu acabei de passar o carnaval aqui. Acabei de passar o carnaval aqui. O que é só do carnaval? Saí no Galo, minha mulher saiu no Galo. Fomos passar o carnaval em Olinda. Fomos a Bezerro, minha mulher foi a Bezerro. Fomos a Caruaru comprar peças do Manuel Odócio. Fomos passar uma manhã debaixo do sol, de Porto de Galinhas. O que mais você quer? Então fez todo um tour pelo Pernambuco. Comi lagosta, camarão, uma coisa horrível. Então aí já teve um tempinho de lazer. Pra deixar paulista assim, com raiva. Já teve um tempinho de lazer e deu para aproveitar um pouquinho a temporada por aqui. Passou por Porto de Galinhas, Olinda, Carnaval. Olinda, Caruaru, Bezerros, o que mais você quer? Tudo que tem direito. Tudo. E levou lembrança? Bom, a minha mulher foi lá no Manuel Dócio, lá em Caruaru, só não comprou a loja inteira porque não tinha como carregar. Tá, joia. Obrigada, Paulo Henrique Amorim. Obrigado. Foi um prazer falar com o senhor. Tudo meu. No próximo bloco, eu converso com Danilo Cabral, secretário das cidades do estado. Eu volto já.